R$ 17 mil. Coloca aqui no telão do Cidade Alerta, Fernanda, ela tem informação sobre esse caso. E para mim, Fernanda, aparentemente a imagem desse homem mostra que ele deve ter no mínimo uns 40, 45 anos. É isso mesmo, Nader, e este homem, ele não agiu sozinho, pelo menos outro homem deu apoio, um comparsa aguardava da parte externa da loja. Esse caso aconteceu no centro de Sarandi, em uma loja de eletrodomésticos. Nas imagens é possível ver que uma funcionária contava dinheiro em um balcão quando este homem se aproxima. Ele até tenta disfarçar, olha para um lado, olha para o outro e então levanta a camisa e mostra que está armado. Ele entrega uma bolsa para essa mulher e obriga ela a colocar toda a quantia que está no balcão dentro dessa bolsa. Ele foge. Essa mulher até tenta se levantar, ela tenta pedir socorro, mas ele retorna e ameaça atirar. Isso de acordo com informações do boletim de ocorrência. Toda essa ação durou menos de 2 minutos. Enquanto isso, o comparsa aguardava na parte externa em uma motocicleta. Aproximadamente R$ 17 mil foram levados. Agora a Polícia Civil investiga para chegar até a autoria deste crime, deste assalto que aconteceu em plena luz do dia em uma loja de Sarandi. Com você, Nada. Obrigado, Fernanda, pelas informações. E você tem informação de quem é esse homem? Denuncie para a gente no nosso WhatsApp 991277096, no meu Instagram, no Instagram do Salsicha ou de um dos nossos repórteres. Lembrando sempre que a sua informação ela vai ser mantida em sigilo e passada diretamente para a polícia. Eu tenho certeza que muita gente já sabe como nós trabalhamos, confia no nosso trabalho, sabe da responsabilidade que temos e que por isso não vai ter problema nenhum em denunciar.